Boa tarde a todo mundo. Está começando mais uma live do Seuron, que faz arcade e Super Nintendo. Prazer, Seuron, galera. Sabadão, né? Muita gente deve estar ainda dormindo. Mas temos que continuar, né? Com esse belo jogo aqui, né? Guerreiras Mágicas de Reart. Um jogo escolhido pela nossa amiga Lanshine, né? Vamos ver se hoje sai, né? A todos que estão chegando agora, sejam bem-vindos ao canal. Deixa eu só ativar o timer. Ajeitar aqui para poder ver visivelmente aqui os pessoal que está chegando no canal. Pronto. Então vamos começar, né? A parte que a gente parou, né, pessoal? Vimos que temos que ir agora para um lago, né? Aqui já foi salvo, recuperado, né? Mas assim vamos fazer de novo. Por meio de segurança, né? Me engano, o lago é pra cá, pra baixo. Esse lago. Aqui pode ter preocupação, não, porque tá todo full aqui eles. Não, agora é pra cá. Olha, tá poderoso, pelo menos isso. Onde é que tá você, laguinho? Olha. Acho que é pra cá mesmo. É aqui mesmo. Tá por aqui, vai pra lá. Vamos pegar salvar aqui, né? Que é nessa parte aqui que eles entram, né? Vou
Então, fica aqui. A entrada pro cartaz de Zagato fica nessa pequena ilha, no meio do lago. Como vamos cruzar o lago? Mokona pode ajudar. Mokona, não nos ajude a atravessar o lago. Brilhante, Mokona. Estão ontem por aqui. Não, só tem flores, plantas. Vai ter que ser por aqui. Não dá. Aqui sai. Beleza. Então vamos andar. Um baú ali. Um de pedra. Calçando, né? E errou. Vamos ver se ele mata. Não mata. Tem que ser mais, tem que ser igual poderoso. Esses aqui não posso brincar, não. Temos o baú aqui. Ah, não vou brincar com esses caras não. Os nossos poderes. Bem-vindo aí, Jelly Benutes. Vamos na onda. Pegue o poder aqui. Mágica onda. Mágica ventania. Ai, não tem mágico, comédia. Ah, vai no ataque. São três, não vou confiar muito não. Cometa da paixão. Onda. Yeah.
Como vida. Eita, 4 agora. Vamos dar poder máximo no gelo. Mágica. Ventania. Pam, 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 pam. Aqui é posso ataque. Vamos lá. Eita! Não posso dar nem dois passos direito que o bicho já ataca logo. Ô louco, mano. Deixa eu ver o poder dela aqui. Ó, tem espada. Deixa eu ver que a espada só tá queimando. Plasma. Ah, uma machine. Eita! O machine é apelação. Deixa eu ver dela aqui, só tem plasma. O dela é fúria. Recupera com o vento. Espada de Ida. Ó, ataque em 2. Porra! Vamos embora, vamos brincar de mágica. Cadê ela? Vamos botar os itens. Ih, isso aqui não tem nada. Tem que botar sem querer. Vamos lá. Urra! Pois eu que apelo. Dá pra curar logo? Destino sagrado, espada, tá? Vamos ver como é que é a vida. Olha que
massa. Tá cá com medo. Consome menos. Diz aí, Lorde Quimera. Bem-vindo, cara. Beleza, cara. Uma boa ducha, cara. Obrigado pelo host. Cadê ali? Eu já peguei, tinha que pegar mesmo. Vou só sair daqui agora e ir pra lá. Deu bug no host. Vamos brigar pelo host lá do Quimera. Obrigado pelo Roche Lanche! Seja bem-vinda! Culpo! Acho que tem mais alguma coisa aqui. Não tô querendo ir lá pra aquela parte agora. Errou! Mas a outra tá certa. Acho que é por aqui mesmo. Posso ter mais nada lá mesmo. Vamos ver o que ele fala aqui. Já estamos perto do castelo de Zagato. Você está pronto? Continuar. Não, agora não. Não. Voltamos mais tarde. Vamos dar uma olhada por aqui. Eu tô com o pressentimento que tá faltando alguma coisa pra pegar por aqui. Não sei o que é. Tem nada. Ah, sabe de uma coisa? Eu vou lá mesmo. Do jeito que tá mesmo. Vou procurar não. Qualquer coisa eu já salvei antes de entrar nessa parte aqui. Vamos ao poder aqui especial da guerreira, da Caplasma. Ah.
vamos lá, deixa eu só dar umas garibadas nelas aqui. Mágica. Agora vamos pegar o item. Não precisa. Ele é tão foda, o Lafaga é tão foda que nem precisa de magia, o cara. Porque ele tá no time? Porque assim, ele foi no outro. Assim, ele tava sendo controlado pelo Zagato, lanche. Aí que aconteceu? A Hikaru conseguiu destruir o controle que ele tinha por ele. Aí nisso que aconteceu? Ele, em consideração, se uniu às guerreiras mágicas para voltar de novo para ter uma revanche contra o Zagato. Aí tá indo junto com elas. Vamos lá! Pozinho de piripimpim. Sumiu. No mundo dos espelhos. Eu sei! Sala dos espelhos. O castelo está perto. Aqui no jogo, né? Que ele disse que quer ir com elas, né? Atravessa aqui. Temos umas quimeras, mas não vamos confiar. Ah, isso eu não sei, lanche. Tinha uma opção no começo era o Ascote, né, que ficava junto delas, aí depois saiu. Aí chegava a Cidânia, perguntava se ela queria ser contratada por elas. Aí ela pede para ser contratada por 30 mil. Aí você escolhe se você quer no teu time ou não. Aí depois que ela se despede, o Lafaga entra no lugar dela. A Caldina, a Caldina, isso. Faz tempo também que eu não assisto o anime. E aqui não tem mais canto pra sair, não? Tem não. Outro espelho. Vamos pelo outro espelho. Não, assim, ela acompanha as guerras. Assim, ela antes, né, de ser derrotada, ela chegou e perguntou: ó, então eu estava errada aqui no jogo, né? Eu estava errada. Vocês não queriam me contratar para ajudar vocês? Aí tem a opção, né, para escolher. Ela deu um acordo, ó. Se vocês me contratarem, eu levo você pro próximo machine. Aí beleza. Ela foi contratada por elas, aí levaram ela pra lá. Errou! Ah, meleca. Ah, vou usar uma mancha aqui. Deixa eu ver.
Isso não tem nem magia, tem. Vamos lá, ventania. Pelo espelho aqui. Pronto. Eu vou começar lá da ponta. Aí chega os diabolins. Agora o que eu acho legal, assim, eu peguei, eu tava olhando as coisas sobre as guerreiras mágicas de novo. Vi um vídeo de um cara jogando do Sega Saturno. Do começo ao fim eu vi o cara jogando. Lá pelo que eu vi, ele segue bem direitinho a história. Eita, sabe dessa não. E o legal é que assim, elas do começo, elas começam o quê? A Hikaru começa com a espada e um também. A única que fica com um arco é a Fu, no começo. Que a prece é impressa pra elas. Arranja, né? Vou salvar. Aqui deve ser a saída logo, mas eu vou olhar os outros locais. Pega a ondinha. Cometa da paixão. Vamos lá. Rapaz, só cheio na espadada. Olha o Truxton. Diz aí, Shechen está. Ou digo, Truxton, beleza, cara? Bem-vindo. Mágica, onda. Vamos lá na onda. Bom dia. Bem-vindo. Truxton, tu conseguiu resolver aquele problema de ontem, cara? Que tu bugou lá naquela parte da live? Naquele chefão? Ou vai ter que começar tudo do zero? E aqui tem nada. Aqui. Nada também. Vamos entrar aqui. Quatro tigres.
Um tigre, dois tigres, três tigres, quatro tigres. Vamos lá. Uma onda. Uma espadada. Eita, meu filho. Mas tu pode fazer o seguinte, cara. Tu pode reaproveitar logo. E lá naquela parte lá, dar um save e continuar de onde parou, cara. Entendeu? Se você quiser fazer isso, né? Que safado. Ah, é? Pera aí. Cadê? Sagrado, recupera. Efeito do vento, para recuperação. Bem-vindo aí, Samuka. Seja bem-vindo ao canal, cara. Gota mágica ataca com gota, mas é só no inimigo. É? Tava presa, era, cara. Tá em cativeiro também pra lanchar, né? Eita! Ah, não, esse aqui eu vou usar gelo, tô nem vendo. Vou usar os melhores poderes delas aqui. Frisudo. Matar o grandão ali. Esse Larvag é fogo, viu? Legal, cara. Nossa, Muk, se você quiser divulgar sua live aqui, cara, pode falar aí, que não tem problema não, viu? Pode falar aí qual live que você faz lá, viu? Tá, meu senhor. Tá pouca essa time out de Libenuts. Tá muito pouca. Cadê ele aqui? Bota nele aqui, Loki. Pra cá. Aham, ela mesma. Ah, sim, pra Historic Man eu vou adicionar na nova lista que eu adiciono. Todos os jogos água que eu já organizei. Na nova lista de Super Nintendo. E do arcade. Vou ver se ainda posto hoje. Atualização. Ou talvez segunda-feira. Depende. Depende, cara. Depende do jogo também, entendeu?
Depende. Bom, salve. Deixa eu ver se tem um aqui, não. A gente vive jogando RPG em stream, sim. Mas, deixa pra lá, né? Eita, que merda danada! F Brown, bem-vindo aí, cara! Beleza, cara? Bem-vindo, cara! E agora o que eu fiz aqui? Eu tinha que ir pra direita e esquerda? Ah, vou pra esquerda. Ó, o baú aqui. É verdade, cara. Assim, como tu falou, né? Mas assim, dependendo do RPG, é como assim, bom exemplo, Final Fantasy. Quando a Lanche faz as lives do Final Fantasy, tem muita gente que assiste lá. Entendeu? Dependendo do gênero do RPG que tá sendo jogado pela live, em Twitch ou em YouTube ou em outro local, vai depender do público também. Assim no meu caso. Quando eu vejo assim, desses jogos assim, eu vejo mais assim, Final Fantasy, Secret of Mana, jogos assim, ou jogos de RPG desconhecidos, né? Como o joguei um que a Lanche me indicou pra fazer uma live. Tesouro of Terhudra. A stream do senhor é tão interativa que me sinto jogando Twister com ela. Eita! Assim, o melhor momento da live da Lanche são os momentos que ela fica naquele determinado boss, né? Vamos dizer assim, lá Mulana, né? Do Ian lá, né? Aquilo, ah, rapaz, aquilo eu fiquei aquela assistindo a live dela. Rapaz! Ela pistolou lá. Ainda tem que fazer. Ainda, antes de me lembrar, ainda tem que fazer mais as duas versões do jogo, né? Eu só fiz um ainda. Tem que continuar ainda aquele jogo. Eu só fiz um, eu vou fazer a outra ainda. Vamos pra direita. Ih! Em cima do baú? Ah, Sadako, eu vou usar o poder supremo dela. Cadê Merlin o quê? Vixe, faz combinação com o mar. Plasma. Foi só um texto. Só foi um personagem, né? Ainda falta dois, né? O arco? Pergunta pra Pressa de Libenus. Foi ela que pegou de volta o arco da Fu. Vamos usar aqui a magiazinha. Vamos lá, Fu. Você que manda nesse time todo aqui.
Simbora. Ih, ainda fica envenenado, coitado. Um arlar de conquista? Cara, não sei, ó. Sinceramente, não sei se dá para fazer um negócio de sistema de conquista depois aqui. Eu adiciono o Samuka. Deixa eu ver. Sim, é magia. Onda. Ah, sim, Donkey Kong, né? Donkey Kong tem também, né? Deixa eu só adicionar esse aqui, o ataque dela, pronto. Lanche, eu conheci primeiramente a Guerreira Má, só fui conhecer elas quando passava no SBT. Eu também tenho, não faço inveja. Eu tenho também da JBC, os originais, o mangá. Uma linha branca na tela. Tem não, truque. Tem não. Deixa de conversa. Caramba, velho. Ô, louco. Eu tenho aqui, eu tenho a gravação original aqui do SBT que passava na televisão das Guerreiras Mágicas. Eu tenho VHS aqui, passava. Ih, apertei o botão errado. Cara, não sei. Eu não sei. Eu acho que foi o Fezudo. Lanche, traz pão integral com grão pra nós, viu? Se não trouxer, não vai ter pão integral mais não. Ela não vai supermercado não, ela vai lá na feirinha do seu Zé. Ela disse que é mercado não, vai lá no seu Zé ali comprar pão integral com grão. Aí quando chegar lá o seu Zé, boa tarde, boa tarde. Tem pão integral? Oh, pois tem não, ó. Acabou. Por quê? Um rapaz chega que comprou tudo.
Quer o quê, mal? Eita, foi isso? Ixi! Deu chabu. Cai no buraco. Ah, não, peraí. Pelo menos é que eu vou recuperar as coisas. Eita! Vamos lá de novo. Eita! Ah, aqui eu vou torrar nos poder mesmo. Cadê mágica? Poder. Deixa eu ver, espada, corte, cérebro, não, raio. Só um Merlin. Ah, só tem esse. Eu vou tacar plasma. Mostrar as machines aí. Tafaga, ataca. Agora, mágica. Espada. Espada de vento. Cadê? Apaga esse ataque mesmo. Acho que não tem nem mágica. Mágica. Espada de vento. Espada de Sauron. Desse save aqui, tá doido? Ih, buraco! Ah, velho, fala sério. Tem que ficar nessa praça direta. Se aproxima lentamente da lanchine e na volta do supermercado e sem que ela perceba retira todos os chocolates de suas compras. Pra cá e lá pra baixo. Pois bem, cara, se cuida aí, viu, Samuca? Não, cara, tem que fazer as coisas dele, mano. Eita, uma boa sorte lá, cara, nesse jogo, viu? Sempre será bem-vindo aqui, Samu. Ele vai jogar o Castlevania e o Ciclo da Joelma. Não, pera.
Até mais, Samuco. Se cuida, cara. Fique por aqui. Agora vem a galera geral. Só um minutinho, peraí. Pronto. Vamos lá. Magia, a onda. Ventania. Cometa da paixão. Caraca, velho. Eu já fui. Ixi, velho, como é que eu faço pra sair desse negócio então? Vou salvar. Será que eu tenho que ir devagar nesse negócio? Vou tentar ir devagar pra ver. Errou, bicho cego. Bateu na até troco também, toma. Aí, velho. Que estranho, como é que eu faço aqui? Será que eu tenho que andar devagar nesse negócio? Tá aqui na geral. Acho que é porque eu não tenho que ficar muito parado, se eu ficar parado ele cai.
Aí, cai. Sempre cai. Deixa eu ver se dá pra sair dessa forma. Não sai. Agora deu. Errou, certo. É só ataque direto. Opa, baú. Será que tem entrada ali? Esse aqui eu tenho que derrotar porque dá muita XP. Esse aqui. Mágico. Calma, gente. Deixa logo aqui. Coitado aqui. Ganhar lá pelo menos. Deixa eu ver se é por aqui que tem uma entrada. Deixa eu ver. É não. Deixa eu ver se dá pra sair. Ah, bater em mim. Agora vai apanhar. Mágica, vou tacar a plasma neles. Grande ataque. Ah, velho. Já foi. Tentar, né? Ah, maldade. Surpresa. Errou. Porra. Ah, é? Pera aí. Tem surpresa também. Ah.
a da espada de vento. Cadê? Grande ataque. Alma viva. Mega vida, vamos usar mais pool. Vamos lá, curar o pessoal. Vamos embora. É estranho. Pelo menos passei da outra parte. Ah, velho, fala sério.
Caramba, assim que passa o Dolph já ataca logo pra ver esses dois aqui logo. Errou ainda, bicho sério. Vamos lá. Espada de Seron. Ataque. Quem é você? Ele é um aliado lá de Zagato. Zagato. Sim, pelo mestre Zagato, vou destruí-las. Aqui tá, mãe. Olha aí. Vamos lá. Porra! Espada nele. Bem-vinda, Jade. Ih, acabou a espada. Deixa eu ver aqui. Não, vou usar isso aqui não. Vou usar a mágica mesmo. Estou livre! Saio do cativeiro da lanche!
Ela conseguiu escapar quando a gente foi fazer supermercado. Mestre Zagato, eu acabarei com elas. Ah, ele não é humano? Ah, fala sério, velho. Tudo bem, Jade, e você? É. Dá pra recuperar aqui. Menos pro Trufton. Porra! Vamos lá, poder da mágica agora. Errou, cego. Senta espada nele. Pé duro. Pro chão! Chão, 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 chão. Não, tá bom. Xablau. Ele desapareceu. Beleza. Agora vamos ver procurar aqui os itens, né? Ó, escondidos. Vamos ver se eu consigo entrar aqui. Ainda tá, Jade. Pela notícia que eu vi lá no grupo, ela ainda tá, infelizmente. Não sei como é que entra nesse negócio aqui. Bem-vindo, Clonaepa! Ah, esse daqui é outro.
Tem que ter alguma entrada aqui. Tem esse espelho ali. Uau, Bafate! Mágica. Ventania. Aqui na espada. Achei a Batcaverna. Saori! Maligna! Maligna! Vamos lá, a onda. Dinheiro na mão é ventaval. Vamos ver aqui. Vamos lá, Meteoro da Paixão. Tulipas! Bem-vindo, Oxong! Mamãe! Cometa da Paixão. Eu quero a camisa do fundo da Riachuelo. Não, mas eu. Parece que só tem versão infantil, né, Jade? Das blusas, né? Dos cavaleiros. Truxton voltando aí, ó. Truxton, o Jelly Beno disse que não vai dividir o chocolate com você, não, viu? Esquadrão Cometa. Ah, sim. Seron, tem modelos masculinos, mas a única que não tem é a do Shun e os outros estavam. Uau, estranho! O que será? Aerolitos! Não, são meteoritos! Thank you.
Eu vou recuperar meu poder dele. Taca Rexona neles agora. Porra! Errou, tigre cego! Toma, Wave! Pronto, já fiz o que tinha que fazer aqui mesmo. É só zapar agora e meter a pé lá no doidão. Vamos lá. Fazer um combo break aqui logo aqui, pera aí. Quem é? Vamos lá. Ela vai usar os poderes da espada do Seron. Espada de vento. É, né? Mas pelo menos a Jade, só uma pergunta. As estampas que estão nessas blusas são pelo menos direitinhas? Elas estão direitinhas, as estampas da blusa? Ah, se eles quiserem vender, né, Jade, também, né? É a chance dele poder vender alguma coisa, né, lá. Já que o Shun é muito procurado, né, pelo pessoal também. Eu vou dar uma recarregada neles aqui, mágica. Eita, é que tem mais a MP a menina, a full. Finalmente chegamos ao castelo. Espere, Lafaga. O que quer? Daqui nós vamos sozinhos. Vixe! Chamou Lafaga de inútil. Chamou de Cécio. Não, pera. Está falando sério? Estamos. Não podemos envolvê-lo. Ok, essa é a sua escolha. Eu aceito. Boa sorte. Obrigada por tudo. Derrotem Zagato de uma vez. Lavaga foi embora. Pé da vida, viu? Já tem saiu correndo, né? Pé da vida. Não acredito. O que é que essas meninas fizeram comigo? Cheguei até aqui com elas, ajudei elas e elas me responderam isso? Muito obrigado, valeu. Vamos em frente. Finalmente a batalha com o Zagato. Vamos fazer o melhor para salvar Sephiro. Olha, pose Jojo. Pose Jojo das guerreiras. Vamos lá. Claro. Só um minutinho, gente. Já volto. Telefone. Voltando. Mokono, sei lá. Mokono deve ter pegado o Beca aí, ela agora.
Vamos lá. Se é por aqui. A música até mudou, gente. Olha a cantora Alcione aí, ó. Paradas aí. Paradas aí. O trabalhador que canta. Bem-vindo, cara. Ah, é a C&A. Não. A C&A, né? Não, aqui que eu pedi pra minha namorada ver lá na loja, ela disse que só tinha a versão infantil lá. Não tinha as outras. Ricardo, você! Eu fui banida por Zagato para acalmar sua ira. Agora vão me pagar por isso! Eita! Não serei derrotada! Ah, você vai ser sim, senhora. Vai ser sim, senhora. Vai apanhar a batida até dias cheios, só sabe sem vergonha. Toma desodorante Rexona. Vamos lá, mágica. Vamos lá, poder da espada. Mágica, espada, deixa eu ver. Não é só um, não, vou usar o plasma. As estampas estão legais. Só a do Shiryu que pra mim devia ser verde. É, infelizmente, né, é o... Eita! Pessoas não sabem brincar, pera. Não se preocupe não, pera aí. Tá pensando que vai ser assim, a Maria Perpétua? Não é assim não, peraí. Aguenta, garotos. Fala que estranho com a armadura preta. Errou, cego. Ah, vou recuperar. Eu nem sabia. Hoje você roda a baiana, minha filha. Mágica. Você vai levar a espadada.
Toma. Espada. Aguenta o ferro. Foi de grande ajuda nesse jogo, ela. Vamos lá. Agora só a espada. Acabou os poderes dela. Vou usar o tornado mesmo. Ah, é, pera aí. Espada do Sauron, ataque! Ih, acabou os poderes delas. Ah, vai na espada, tô nem vendo. Cega! Só mira nela, vai. Deixa eu ver. Ah, o senhor. Ah, perdi outra vez. Claro, né? Mestre Zagato, Mestre Zagato. Vai, chorona. Arregona. Fujona. Vamos lá. Volta aqui, covarde. Guerras mágicas, venham logo. Quem está aí? Só é o Tiririca, não. Você é Alcione. Prepare-se, princesa. Hã? Alcione, eu não disse para você nunca mais voltar? Eu enganei o Guru Crest para que ensinasse a magia para que eu pudesse servi-lo. E você ainda me trata desse jeito? Por quê? Ai, ai! Suma daqui! Pare, Alcione. Ai, ai! Zagato! Estou indo lutar com as guerreiras. Não! Pare! Pare, Zagato! Não se preocupe, pois não serei derrotado. Zagato, espere! Zagato! Pontinho, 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 pontinho. Zagato! E o dragão recebe?
Ah, meu, vou usar as habilidades delas aqui. Pelo menos a ganha de leve. Ficaram cega! Um monstro cego! Ah não, vou pra lá mesmo. Pera aí. Ela voltou, ela se soltou do cativeiro da lancha e lógico que não era. Será que tem alguma coisa que passa por aqui? Deixa eu entrar, Fraga. Caralho. Deixa nem deixa entrar não. Pera aí. Entra, entra. Não entra não. Mal pai. Entra, entra, entra. Revolta de ar. Olha, esse aqui tem alguma passagem aqui. Ah, três não. Qual é? Lanche mora onde os vilão do Lost. Deixa eu botar aqui com a espada aqui. Lost cai de vez em quando e abduz a pessoa pra lá. Falei nada não. Eita! Uma manivela aqui, uma alavanca, nada do gênero. Estranho. Ah.
nada aqui, nada aqui. Devia ter uma entrada aqui. Não, eu vou voltar lá embaixo pra recuperar. Se nem doido. Vamos lá. Claro. Vamos lá. Aqui não dá nada pra fazer aqui. Então vamos pôr. Do Super Nintendo, Jade. Mas tem versões também de Sega, Sega Saturn também. Uhum. Eita, passando carro de som agora. É, eu vi, assim, eu tava olhando as coisas sobre as Guerras Mágicas na internet, eu vi um vídeo lá do cara fazendo a live desse jogo. É doido, cara. Muito bom o jogo lá. Sabia não, gente, minutos. Eu achei legal, cara, porque nele até eles botaram até a abertura, né? Original. A Lanchard ficou reclamando a história do jogo inteiro. Vala! Tem uma escadaria aqui. Dois arubus. Matar esses arubus. Vamos entrar aqui nessa escada aqui pra ver o que acontece. Ih, fiquei preso. Aí aparece três arubus. Acho que esse ataque mata isso. Errou, Fu! Coisa feia, Fu. Pode errar, não. Thank you.
Acho difícil o pessoal jogando aí. O pessoal agora deixou. Tem muita gente que deixou jogar o CS pra jogar aquele do 017. Um baú ali e um monstro aqui. Trabalhei no lugar onde o povo colocava as caixas de papelão entre os PCs. Os pro cara do lado não vê. Posa bala? Caramba! Grande ataque! Tô perdidinho, perdidinho. Ah, legal que quando tinha um rank da wall do Counter-Strike, ela jogava, aí botava lá o nick dele lá pra fazer o campeonato. Aí deixava o rank lá. Eu acho que o TCC dela, Diebenuto, foi como é derrotar os caras só na faquinha. Aqui tá naquela sala, deve ter alguma coisa aqui. Ah não, velho, pera aí. Cada tem hora. Falando. O mais legal que aqui tinha uma lan house aqui, que ele fazia campeonato de CS, aí tinha vários tipos de pra você jogar, né? Você podia ter o modo faca, né? Tinha modo só da uma arma, né? A arma mais fraca do jogo para a arma mais forte. E tinha modo granada também.
O gelo só podia só jogar 40 granadas. Vai ter alguma coisa aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui nesse pilar. Deixa eu ver se dá pra acelerar. Não tem nada aqui não, vamos embora. Errou. Escapou. Coisa aqui nada. Também tem nada aqui. Beleza, Altinho Mestre, traz pra gente! Tem. Acho que tem sim, viu, Clonel? Tem. Power Stint. Tem até um personagem lá que você usa lá. É um cara vestido de cachorro, se não me engano. Não, eu só fiz aquilo ali, Jade. É porque ali não tinha nada. Se tivesse alguma coisa, eu tinha que continuar pagando o negócio ali. Cadê o cubo vivo? Não usei. Acho que fica aqui, né? Tem que vir. E tá aqui em cima do inimigo. E ainda erra. Cega. Porra, Ricardo! Todos Power Stint, eu acho que não sei, ó, cara. Não me lembro, ó, Conepa. Eu tenho que olhar depois.
Verdade, Jade. Azura Blade, Azura Buster. Não, acho que esse não tem não, Clonep. Não, na lista que tá aí no comando deve, não deve estar, mas na nova deve estar. Deixa eu ver. Sim, o que é que eu faço aqui? Derrotar inimigo? Tem. Battle Circuit tem. Tem, na lista aqui do comando tem. Tem até um jogo, cara, deixa eu ver. É um feito. Foi só lançar pro arcade esse jogo. Ele. Foi nele que foi feito base do Street Fighter X. Sim, o que tem que fazer aqui? Eu já vim pra cá. Vim pra cá então. Espada de Sauron. Foi. Se apaga agora. Isso, vai ganhar, vai. Ver o que é que tem daquele lado ali. Só tem um inimigo aqui agora. Um Arubu, o Arubu matar o Arubu. O Arubu vem e tá com ataque na fuga. Safado. Aí virar frango. Moai, vamos matar esse Moai. Errei. Isso vai ganhar leve. Aqui eu já vim por aqui, nessa parte. Pera aí. Tem um cantinho lá que eu não fui. Dessas escadas. Só quer vir pra cá? Aqui é onde eu tava antes. Acho que eu tô perdido.
eu já vim pra cá. Então vou lá pra aquele canto ali que eu não fui. Dançar ali no canto ali que eu não fui. Cuidado pra não se esbarrar com a lanche, viu, Jade? Menos pro Truxto. Porra, Truxto! Você mandou confeitaria. Que nada, mano. Ela é filha do seu Wonker. É sim, já que você gosta de fazer bolo, né? Eita! Ela come mais bolo do que a Sakura quando visitava a Tomoe. Não, mas a Tomoe empurrava os bolos na Sakura. Mas ela empurrava a Tomoe e eu chegava assim, não, Sakura, coma, coma! Ela empurrava os bolos na Sakura, a Tomoe. Ela queria deixar a Sakura gorda pra que ninguém mais gostasse dessa, só pra ficar pra ela mesma, Tomoe. Ela, isso, coma, coma. Você vai ficar gorda e ninguém vai querer você, só eu mesmo. Vai lá, Jade, uma boa ida no mercado, viu?
Eita! Nem percebi a... Me arratar nas cucuias. Ih, lascou! O Delton... Ah, bicho de sorte! Enquanto isso, no Lustre Castelo de Binutz vai fazer pizza. Aí, gente, Binutz. Eu vou sair dessa parte aqui. Não sei se tá certo. Os truques estão no jogo, estrela. Deixa eu ver se é por aqui. É, já vou pra cá. Só um minuto, gente. Pera aí. Deixa eu ajeitar aqui a cadeira. Pronto. Tem um cara no retrô fazendo stream de jogos de esporte. E se nós fôssemos lá para pedir bugs? Bora. Ah, é, depois de encerrar aqui a live eu posso até fazer o host nele lá, cara. Quem é ele, Jade Benutz? Não, é assim, cara. Ei, pela manhã eu notei umas coisas assim. Antes de fechar, né, as coisas aqui, o computador, né? Eu fui dar uma olhada, né? Uma coisa lá no Twitch. Eu olho aqui, assim, eu vejo aqui no que eu tenho aqui para seguir, né, no Twitch, eu vejo assim que tem streamers que fazem até mais de 9 horas de live. Não para, não para o cara. 9 horas seguidas. Começa pela manhã e vai até 9 horas da noite. Sim, o que é que eu faço aqui? Essa parte que eu já vim pra cá. Aqui não tem canto pra me sair. Engraçado que eu vi foi um vídeo de um que ele... Eu acho que ele tava jogando Resident Evil. Ele... Eu acho que era maratona, não sei se era maratona. Algo assim.
Aí quando eu vi lá, ele pegou, capotou, dormiu. Aqui é o começo. Pra mim, o Inaki Tipi é o melhor streamer da Twitch. Ele faz todo dia 10 horas, 10 horas, cara. O Bobox já fez algumas de mais de 30 horas. Vou salvar aqui primeiro. Vou conseguir voltar pelo menos. Espada. Essa de mais de 24, se fizer o balanço de quando que o cara ganhou, em um dia os caras conseguem mais de 30 mil. Eita, cara! Nisso lá é dia valor, mas aqui se for, vamos dizer, se ele foi transformado em real, é muita grana, viu? Agora vamos lá. Eu acho que vai dar certo. Vamos ver se eu consigo pegar esse negócio direito. Esse caminho. R$ 30 mil, cara. Agora eu acho legal, cara, é aqueles eventos quando ocorrem. Dos streamers. Speedrun. Acho muito legal. Tem uns que são conhecidos, não, né, cara? Quando fazem esses negócios para caridade. Sim, mas os caras que conseguem são os que pegam 10k de seguidores e visualizadores. E moram nos Estados Unidos. Poxa, cara. Mas é muito chão, viu, mano? Pro cara fazer isso, viu? Conseguiu seguidor, visualizações. Isso mesmo, cara. É por isso que eu vi um cara jogando Resident Evil. Ele capotou, dormiu. Literalmente, o cara dormiu. Eita, deixa eu ver. Eu acho que era, se não me engano, era Resident Evil 4. Se não me engano, tava jogando. Ele tava numa parte lá na. Eu achei que tava na metade do jogo. Se não me engano, tava jogando lá atrás de Resident. Aí quando foi na metade, ele ficou dentro de uma casa lá. Aí, puf, capotou. Por causa do Resident Evil. Vamos ver agora como é que eu faço aqui. Deixa eu ver. Eu tô aqui, mas não tem passagem. Vamos ver se eu consigo sair desse canto. Ah. Thank you.
Beleza. Vamos aqui com calma, vamos ver como é que eu faço agora. Caramba, Resident Sleeper. Pra mim, cara, a franquia dos Residentes, cara, morreu foi no 4. Aqui eu acho que eu já peguei. É. Eles têm uma passagem ali embaixo. Primeiro eu vou farmando aqui e vou ganhando experiência. Puxar no chefão, só dou uma boa lapada nele e acabo. Um minuto aqui, gente. Espera aí. Pronto. Tem alguém chamando lá fora. Vamos lá. Tacar... Ah não, tá só tem ele aqui, eu vou tacar normal. Normal mesmo. A propósito, a Twitch começou a pedir para as pessoas mandarem um emote novo para substituir o Sleep. Beleza, deixa eu ver aqui. Aqui não tem nada de passar, então vou pular. Tinha, mano. Tinha gente lá fora chamando. É que aqui... É, a campanha daqui, direto no meu quarto, ela não faz barulho, entendeu? Eu só vejo uma luzinha aqui acendendo. Só acende a luzinha aqui pra dizer que tem gente lá fora chamando. Tem campainha, mas só que eu desativei a campainha, entendeu? Agora vamos pra cá. E continua aparecendo monstro. Capirotacos. Ei, Truxton. Tu não disse que ia dar uma voadora no dia de Benutz, mano? Por aqui, né? Não adianta se esconder. Por causa do chocolate. Aí, e o Lote Quemé chegando, trazendo a nossa comida. Que foi isso?
Cagueta. Não, tô cagueta não, tô só dizendo o que tá escrito aqui no chat. Vamos descer. E agora? Tem uma outra entrada ali, vamos lá. Ele acha que o senhor é uma semeada de discórdia. Então, agora tem um caminho certo. E apanhando. E vou morrer. Só que não. O golpe desse bicho parece o som de ventilador. Oh. Agora vou descer lá embaixo, pra nem saber. É pra baixo mesmo. Ih, ela tá acabando os poderes da menina. Só apelando. Vamos lá. Espada do Sauron. Agora vamos botar pra brincar a recuperação. Quase não uso esse negócio. Não, baixo. Finalmente, não tem save não. Vou descer lá por aqui. Encontrei o caminho, finalmente. Tava rodando aqui nem doido.
Caramba, agora não posso dar nem mais 2 passos que o bicho vem pra cima. Cadeira. Agora vocês morrem. Que você tinha que jogar o jogo da múmia. Aquele lá que tu tava tendo no começo do jogo os problemas lá de passar daquela parte? Sim, lógico, mas tu já terminou de jogar o Harry Potter? Ou tu deu uma parada? Ele já morreu, gente. Massa, cara. Cara, eu tentei jogar o Phoenix Wright. Já tentei jogar aquele jogo. Surpresa, seus otários. Viemos atacar você. Objeto! Eu acho legal esse personagem do Phoenix Wright no Marvel vs Capcom jogando com ele. Aqui, né? Tem que subir então. Gozou. Que é isso, acho que merda. É, não, ele ficou assim por causa que ele ficou muito nervoso quando a gente começou a falar do Phoenix Wright. Ali perde o controle. Como se fala no jogo. Aí começa a digitar errado, né, Gótico Mero? Ah, tá acabando de novo. Sim, eu vim por aqui. Acho que eu vim por aqui.
Acho que eu tô voltando. Acho que eu tô voltando. É, tô voltando. Eita. É, tô voltando. Deixa eu ver aqui. É, tô voltando mesmo. É pra lá mesmo aqui. Ah, velho, pera aí. Dá licença. Ih, não sai nenhuma vez. Aí é. Vai deixar não sair? Beleza, pera aí. Bata nelas, muito bem. Dei a chance de vocês fugirem. Eu não vou fugir mais não, vou morrer. Sem vergonhas. Ataque pedra. Fechar aqui a porta. Vamos lá. Descendo. Atacar. Ei, pessoal, só ei, já faz tempo, né, que a Lanche foi pro nesse mercado, né? Eu acho que ela foi montar um supermercado pra comprar, né? Faz tempo. Deixa eu ver aqui. Atacar. Subir. Ah não, velho, qual é? São as duas pessoas. Thank you.
Ah, não, pra lá. Quem vendeu no supermercado? Deixa eu ver que leve essas guerras matando. Estão 60 aqui. Ataque surpresa, suas otárias. Eita. Digitar o seu ROM. É sim. Eu acho que eu tô pelo caminho errado agora. Deixa eu ver se dá pra pegar o vidinho logo aqui. Dá nada. Agora deu. Não. Ó. Beleza? É pra matar. Vocês viram, né? Tentei sair numa boa e não deixaram. Ah, velho, brincadeira. Brincadeira, velho. Não acredito não. Olha essa fera aí. Isso mesmo, vamos correr. Ah, não, velho.
Deixa eu ver se dá pra correr logo. Caraca! Passinho do Michael Jackson, bora!